Muito bem. Acho que você vai escutar minha voz diferente aí, porque dessa vez eu não estou sentado para gravar um conteúdo, eu estou deitado. Agora é 2h42, 2h42 da manhã, madrugadona de domingo. Tô aqui no meu quarto escuro, janela aberta, os cachorros latindo aí de madrugada, um calor infernal, tive que desligar o ventilador, senão o vento não permite com que eu fale, tá? Ou que a minha voz saia, né? Melhor dizendo. Senhores, as coisas não estão fáceis não, tá? Não estão fáceis, né? A gente precisa de dinheiro, a gente não tem dinheiro. Quando eu falo a gente, eu estou falando de mim, tá? Então eu vou falar eu fiz muita cagada no passado. Eu não fui um sujeito que me preparei para a vida como eu aconselho os senhores se prepararem. Eu já falei isso, tem um vídeo meu aí no canal que diz assim: eu tenho uma dívida de honra. Quem não sabe, olha a bagunça aí, ó. Vocês vão escutar uns caras gritando aí, que é isso aí mesmo, pô. É isso aí mesmo, quem mora em fundo de vila é bagunça, é putaria e foda-se essa porra mesmo. E a resiliência, na cabeça, ou você vai ter um infarto com 30 anos de idade, tá? Então, deixa eu mudar um pouquinho o assunto aqui rapidamente. Eu vou dizer o seguinte, senhores, vocês vão perceber o seguinte também. Eu dei uma boa acalmada, né? Eu dei uma boa acalmada. Alguns vão pensar que eu suavizei o meu discurso, mas não suavizei nada não, tá? Aí, ó a bagunça. Aí vai tocar essa porra aí, quer que se foda. Vambora. É essa porra mesmo. Olha. Eita porra, é essa porra mesmo. Senhores, vamos lá, eu não suavizei absolutamente nada. O que aconteceu foi que eu fiquei mais calmo. Eu comecei o que eu falei num vídeo aí que eu soltei esses dias, olha, caguei geral aí pro que tá acontecendo, foda-se. Eu não tenho controle dessa porra, então dane-se. 100% histórico? Não, claro que não. Mas uns 10%, 20% pode ser. Tá? Então, como eu disse, como eu estava dizendo, eu não sou um cara que eu me preparei muito bem para a vida. Né? Eu deveria ter resolvido a minha vida muito tempo atrás, porque as coisas eram muito mais fáceis e eu tinha muita capacidade antes. Só que eu fui bobo, como muita gente foi. Né? E infelizmente para nós não há uma oportunidade de voltar ao tempo, e sim aproveitar o tempo que nos resta agora. Então eu aconselho os senhores que são jovens a aproveitarem, que são jovens, e não cometerem as cagadas que o Lorde e outros caras da idade do Lorde ou até mais velhos cometeram no passado. Aproveitem a juventude dos senhores, não me colocando como extremamente velho, mas aproveitem a juventude dos senhores para quê? Para construir algo sólido e não dependerem de situações ocasionais no futuro, ok? Ponto. Senhores, as coisas estão difíceis, a faculdade ela vai dar uma travada, porque parece que não é a faculdade que decide quantos alunos vão ou não para o internato, é o governo, e parece que tem uma fila gigantesca de alunos que não foram para o internato este ano e terão que ir o ano que vem. Acontece que eu, então, terei que esperar essa turma toda aí para depois eu ir. E como as coisas não estão fáceis, eu decidi fazer o quê? Vou procurar um empreguinho aí, né? Vou procurar um empreguinho porque eu não quero ficar parado. Se eu soubesse todas essas coisas, se eu soubesse que a pandemia ela permaneceria tanto tempo, o lockdown, né, o distanciamento, tudo, ia permanecer tanto tempo, eu teria arrumado já trampos, bicos para mim fazer. Eu fiz bico, vocês sabem disso, eu fiz bico em hotel, já falei para vocês aí, eu tenho a oportunidade de fazer isso, mas eu queria uma parada mais de boa aí. De boa, não de boa, de mordomia, tá? Uma parada assim com a renda mais interessante do que renda nos bicos, que não tava dando certo, não. É muito pouco dinheiro. Mas se tiver que fazer isso aí, vamos fazer. Mas, enfim. Aí, sou totalmente resiliente nessa parte, porque eu já passei muita raiva procurando emprego. E eu meio que sabia o que ia acontecer. Mas vamos lá. Eu comecei a procurar umas paradas aí, uns empregos, né? Na minha área, a área que eu tenho experiência, a área que eu não tenho experiência e a área que não precisa de experiência. E é incrível como as coisas não mudam, né? As coisas não mudam. Você realmente não recebe absolutamente nenhum retorno. Você realmente é feito de otário. Você perde muito tempo, né, em sites, fazendo cadastros, currículos, alterando certas coisas, alterando isso, aquilo e tal. E se candidatando para um monte de vaga. Todo dia você acorda cedo e olha se tem vaga nova e se candidata e pá, e faz toda aquela coisa.
Tem empresas que não permitem que você leve o currículo até eles, porque tem a questão do distanciamento. Então você tem que ficar mandando por e-mail. Só que, cara, se os caras já não te respondiam pessoalmente por e-mail, você não há resposta alguma mesmo. Então é muito difícil. É uma situação muito difícil. Eu tô tranquilo porque eu não vou morrer de fome, tá? Eu tô numa situação aí que eu tenho um apoio, então eu não vou morrer de fome. Só que, cara, pra mim, 30 anos, você sabe muito bem que é foda você ficar dependendo dos outros. Apesar de ser um acordo, tá? Foi um acordo que eu fiz com os meus pais e eu pagarei isso pro resto da minha vida. Esse acordo eu vou pagar pro resto da minha vida. Mas, mesmo assim, não é uma coisa que o teu eu forte aceita tão facilmente. Então, por isso que eu tô falando pra você, jovem que me escuta. Se você pode ser independente mais cedo, seja, porque o seu eu forte vai agradecer, tá certo? O seu eu forte vai agradecer muito, porque se você não for, lá na frente ele vai te cobrar. Vai te matar isso? Não, não vai te matar, mas de vez em quando vai dar até uma bad em você. Você vai ficar meio na merda, sabe qual é? Então, eu tô falando por experiência própria, tá? Eu tô aqui de madrugada falando com você, te dando essa red pill, tá? Eu não sei se alguém já falou isso, esse tipo de coisa no YouTube, mas se não falou, eu que sirva este vídeo, então, de primeira lição. Cara, então, eu procurando emprego e não tendo resposta, agora tá de boa. Há 5 ou 6 anos atrás, eu era uma pilha de nervos, porque eu precisava de um emprego mesmo, sabe? Eu precisava mesmo de um emprego, eu tinha um apoio naquela época? Tinha, claro que tinha, só que assim, eu não tinha perspectiva de ser médico, tá? Então eu queria um trabalho, eu queria, porra, ser recompensado pelos tanto de cursos que eu fiz. Eu fiz um monte de curso idiota, gente, que não serve pra bosta nenhuma. Essa aqui é a realidade, ninguém fala essas coisas pra vocês, tá? Tem um monte de curso aí que não vale merda, não serve pra nada, serve pra perder dinheiro com isso aí, sabe? O negócio é um curso técnico aí, coisas que as pessoas precisam fazer mesmo, sabe? Que cursinho de Sebrae, que essas merdas, a não ser o idioma é realmente importantíssimo, né? Eu acredito que é importantíssimo, mas fora isso, cara, olha, muito dificilmente você vai conseguir uma merda. Esses cursinhos de administração, de sei o quê, de desenvolvimento pessoal, nessas escolinhas, essa besteira do caralho, eu fiz tudo essa merda e não serviu pra nada. Enfim, aí o que acontece? Eu era uma pilha de nervo no passado e hoje eu não tô a pilha de nervo, mas assim, eu imagino o cara que precisa de um emprego, sabe? Eu imagino o cara que precisa de um emprego, o cara não tem essa resposta. Daí eu mandei um montão de currículo online, aí eu recebi o seguinte, que é o seguinte, eu mando o currículo, a empresa depois de 2 dias visualiza que você se candidatou, ponto. Aí, depois de 1 dia e tanto, eles mandam este e-mail pra vocês aqui, ó, eu vou ler pra vocês o e-mail, ó. Olá! Envie uma mensagem direto para a empresa. Em média, os candidatos têm mais chances de receber uma resposta à candidatura quando entram em contato com a empresa. Mas eu já me candidatei. O cara já visualizou. Por que ele não entra em contato comigo e diz: amigo, eu já contratei uma pessoa. Ou amigo, o senhor não se enquadra nos requisitos para a vaga. Amigo, eu estou reunindo algumas pessoas para uma entrevista tal dia. Fique ligado que eu posso lhe convocar. Não. Ele visualiza, ele caga, aí é uma mensagem automática, óbvio, isso aqui da empresa, que né, você faz o cadastro lá, manda essa mensagem, não basta você se candidatar, não basta você ser ignorado, agora você tem que se humilhar. E não mudou, tá assim, isso aqui era a mesma coisa no passado. Eu me lembro que eu mandava currículo em certos lugares, eu precisava voltar num lugar para saber o que estava acontecendo, tá? E eu acho um absurdo isso aí, é a mesma coisa de você emprestar dinheiro e ter que cobrar o cara depois. Pô, você emprestou dinheiro, o cara sabe que tá te devendo. Então, meu irmão, paga essa porra. Eu não tenho que ficar te cobrando. Mas, enfim. Então, e quem precisa do emprego mesmo, o cara vai ter que fazer isso aqui. Ele vai ter que mandar mensagem mesmo, tá? Aí você manda mensagem pro cara, o cara fala: não, amigo, amanhã eu te ligo. E nunca mais te liga. Então, o meu grande problema com as empresas sempre foi o desrespeito. O cara não te contratar é direito dele. Ele contrata quem quiser. Ele não precisa contratar você à força, claro que não. Mas eu acho que é uma falta de respeito muito grande com o ser humano. E isso é obviamente esperado, porque já dizia, né, uma passagem bíblica, eu acho que diz isso, que com a aproximação dos fins dos tempos, o amor se esfriará, né? E é de fato isso, né? Você cagam pra você. Cagam. E andam de fato pra você, sabe? Literalmente. Então esse era o meu grande problema, né?
Hoje eu olho isso aqui e falo, cara, não mudou ainda. Quer dizer, mudou, né? Porque o número de desempregados aumentou, obviamente, né? Então, se você aí, combatente, você aí, companheiro, você não tem um corpo bonito, um rosto bonito e não vai virar modelo de Instagram e TikTok, você tá fudido, tá? Tá fudido. É melhor você aprender a fazer alguma parada autônoma, que o Brasil precisa dessa merda, precisa de serviço essencial, não tem. Você vai... Ou você acha mecânico facilmente pro seu carro, você que tem carro. Ou você acha mecânico facilmente pra sua moto, você que tem moto. Você confia 100% na mecânica da tua região, você que tem carro e moto. É muito difícil. Aqui na minha cidade é muito difícil achar um mecânico. Não tem. Não tem, cara. Um eletricista, um cara que mexe com pintura, um cara que não te deu um calote, um cara que não... É difícil isso aí, cara. Eu vou citar aqui um exemplo pra vocês do quanto que é difícil, ó. Certa oportunidade, nós contratamos um pintor aqui pra residência. Qual foi a última pintura que fizemos aqui? Nós, Diego, daí eu não trabalhava, então eu não dava pitaco, né? Meus pais. Aí o que acontece? O cara fez um inferno, o cara não vinha pintar nunca. O cara vinha pintar a hora que ele queria a residência. E quando a gente foi cobrar um pouco de profissionalismo do sujeito, o sujeito ficou achou ruim. Achou ruim. Quer dizer, não vinha na hora certa. Não fazia o serviço direito, foi embora com o serviço mal feito e com o dinheiro tudo. O pessoal pagou ele tudo. Pra não ter problema, tem que pagar, né? Porque senão você já sabe como é que é isso aí. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, que serviços essenciais faltam, né? Tem boas pessoas, tem, mas não suporta a demanda de pedido. Não suporta. Então, ao invés de você perder tempo, de fato... sendo um capacho de empresa que na primeira oportunidade vai meter o pé na sua bunda e vai contratar outra pessoa para escravizar, eu sugiro que você aprenda algo de forma autônoma e de fato ganhe dinheiro com isso. E estude investimento e invista esse dinheiro e não dependa de previdência pública e nem da privada, né? Manda todas essas merdas pra puta que os pariu e seja livre. O máximo possível, porque totalmente você não vai ser livre, mas... Você conseguir 60% de liberdade é muita coisa, né? Parece que o senhor vive em outro planeta. Então eu sugiro que vocês façam isso, para vocês não passarem esse tipo de coisa. Eu me arrependo muito, senhores, não ter feito um curso de mecânica quando era mais novo. Eu sempre gostei de carro, né? Eu devia ter feito esse curso de mecânica. E não tô falando de faculdade de mecânica, não, né? Tô falando de curso técnico mesmo. Eu ia me especializar em mecânica de automóvel. Posteriormente também saberia uma merda de moto, né? E, cara, eu montaria um negocinho pra mim aqui, eu não precisava nem perder meu tempo mais com um problema. Nem perder meu tempo com esse tipo de coisa, certo? Só que eu fui burro demais, tá? Eu fui burro demais. Essa aqui é a verdade, nós não podemos passar pano. Nem pra quem faz cagada e nem pra gente que fez cagada. Então, até porque reconhecer nossas burrices, né? Acontece, por quê? Porque não teve orientação, porque não sei o quê, aquela monte de bobagem. Isso tem que ficar pesando na sua mente? Não tem que ficar pesando na sua mente. Mas eu falei no começo do podcast aqui, no começo do conteúdo. Ora, de vez em quando o seu eu forte dá um soco no estômago. Pra dizer, ó, nós estamos passando por essa merda aqui, porque você não foi um homem lá atrás, tá, seu trouxa? Ele vai dizer exatamente isso, tá? Bom, pelo menos o meu eu forte fala isso. Ele é meio radical comigo, sabe? Por isso que eu não volto atrás nas coisas que eu faço. Mas pra você não passar por isso que eu passo aqui, ou pior, né? É recomendável, cara, que você faça coisas que você vai depender só de você, tá? Que você não dependa dos outros, que você não seja um escravo, que você não seja um capacho, que você realmente entregue um bom trabalho. Porque caso contrário, meu amigo, o mar não vai estar pra peixe, tá bom? Não vai estar pra peixe. Não adianta chorar depois, tá? Seu problema, jovem gafanhoto, seu problema, Daniel San, é muito maior do que relacionamento, tá? É muito maior do que isso aí. Teu problema é ganhar dinheiro, é não ser um miserável, tá? É ter uma velhice digna, é poder comprar um remédio, um medicamento, tá? Poder fazer uma viagem, poder comprar um alimento bom, é poder se divertir. É não depender do Estado, porque o Estado, onde ele pode te matar, ele vai matar. Tá?
Esse é o teu problema. Teu problema é esse aí. Então fica preocupado em arrumar namoradinha, não sei o quê. Cara, teu problema é muito mais grave do que você imagina. Certo? As pessoas não falam isso. Eu acho absurdo essas coisas não serem faladas por aí. Tá? A dificuldade de arrumar um emprego, e quando você arruma, você é humilhado de todas as formas. Olha, eu trabalhei numa empresa. E foda-se quanto tempo de podcast vai dar isso aqui. Isso aqui é aleatório, não tem. Tem nada de foda-se. Isso aqui. Dane-se. Eu trabalhei numa empresa que só tinha mulher uma vez. Não mulher, não. Tinha um senhorzinho lá. Mas coitado, aquele senhorzinho lá era. Eu acho que ele era mais velho que a loja. Né? É, acho não, ele era mesmo. E no começo, assim, foi meio que mil maravilhas. Eu era auxiliar de serviço geral, eu fazia de tudo. E eu vi, assim, nitidamente como era as mulheres ali faziam o clube da Luluzinha, né? Clube da Luluzinha. E só problema pra mim, cara. Só problema pra mim. E aí eu resolvi os problemas. Não tinha problema. Eu resolvi. Eu era serviço geral, então eu resolvi os problemas. Só que, assim, parece que quanto mais eu resolvia, mais humilhado eu era. Sabe? Aí, uma coisa que me incomodava muito nessa empresa, e não mudou até hoje, cara, é muito raro as empresas terem um local pro trabalhador descansar, sabe? Por exemplo, o cara come, o cara almoça, e ele, pô, tá, ele almoça em 20 minutos, ele tem, né, mais alguns minutos ali de intervalo. Onde ele vai? Ele precisa deitar em algum lugar, sentar em algum lugar? Não, o cara tem que sair da empresa, tem que, sabe? Eu digo que toda a cidade do Brasil deve ter uma Avenida Brasil. Toda. Toda cidade do Brasil tem uma porra de uma avenida que se chama Avenida Brasil. Aqui não é diferente. Então tem uma Avenida Brasil. Na Avenida Brasil da minha cidade tem um montão de loja de calçado. Calçado e roupa. No horário do intervalo, as avenidas assim, parece uma praça, mas não é uma praça, né? Tem ali os quiosques ali que vende alimento, tem umas árvores, umas banquetas ali. Só dá nego sentado nesses lugares. Por quê? Porque as empresas não têm um dormitório para o cara deitar na cama dele e dormir uns 30 minutos. Né? Não tem ali um local para ele ficar tranquilo, sabe? Em hotel até tem, porque hotel tem muitos quartos, então um dos quartos sempre é destinado a ser um vestiário. Mas assim, em lojinha de roupa, de calçado, de material de construção, essas coisas, mercado, não tem essas coisas não, cara. Você tem que comer aí e ficar meio que rondando o lugar, ficar dentro da empresa ali e tal. Então eu achava um absurdo. E nessa empresa que eu trabalhei de serviço gerais também não tinha um lugar pra mim. E eu tinha que ficar perambulando, cansado, não tinha um lugar pra deitar, pra descansar, pra ficar tranquilo, ninguém reclamava daquilo, não tinha nenhum banheiro direito. Eu achava um absurdo aquilo ali, sabe? E isso nunca mudou, né? Da época, isso aí aconteceu comigo em 2012. 2012, é exatamente, 2012, quase chegando em 2013. E até hoje é a mesma porra. Não mudou absolutamente nada. O tratamento do trabalhador brasileiro é um lixo, cara. É um verdadeiro lixo. Ele é tratado como lixo. Você vê, por exemplo, locais que por exemplo, mercado. Esses mercadões, né, que tem praça de alimentação. Você vê que a praça de alimentação, o buffet ali pro cliente é muito bom. Mas a comida que é dada pros trabalhadores é um lixo. Uma porcaria. Mas é o mesmo cozinheiro. Então você percebe que há uma orientação pelos donos da empresa, os magnatas, ao quê? A não fazer grande coisa para os funcionários, né? Para dar uma sobra para o funcionário, né? Eu já ouvi relato de colegas meus que, porra, os caras falam, a gente está comendo a sobra aí, né? O que o pessoal lá não come no buffet, manda para a gente aqui, mistura com um pouquinho de novo e manda para a gente aqui. Então, você vê que o trabalhador, muitas vezes, ele é tratado que nem um animal, nem um porco no chiqueiro. Sabe, eu acho um absurdo, não, porque a empresa não vai gastar uma centena de dinheiro aí, milhares de reais com funcionário, porque ele tem que economizar com quem tá te fazendo ganhar dinheiro. Eu tô uma filha da puta se tu faz isso aí. Se eu sou dono de uma empresa, eu ia tratar meu funcionário como meu filho. Tá entendendo? Ele pode me sacanear, assim como teu filho também pode te sacanear, mas eu não ia tratar o cara como um escravo. O cara é um colaborador, o cara tá trabalhando pra mim. Se não é ele entregar um bom serviço, eu não tenho cliente. Eu preciso que esse cara trabalhe bem. Eu preciso remunerar bem esse cara. Esse cara precisa sair pra ir no dentista, eu preciso ajudar ele. Ele quer fazer uma faculdade, eu preciso incentivar ele. Então a empresa é o seguinte, tu chega na empresa e fala assim, qual que é a tua pretensão para o futuro?
Você pretende ficar como empacotador aqui para sempre no mercado, tá certo? É isso mesmo, né? Não, não, amigo. Eu quero fazer faculdade de direito, ser um advogado. Posteriormente, fazer um concurso público aí, ser um promotor, tal, tal. Ah, pois é, não sei o que. Essa vaga não é destinada. E tchau pra você, velho. Você tem que mentir. Você tem que falar que você quer crescer na empresa, como se todo mundo quisesse morrer em supermercado, né? Nada contra aqueles que querem, mas nem todo mundo que quer isso aí. As pessoas também têm sonhos, objetivos, certo? E as empresas cagam pra isso aí, cara. É esse que é o problema. E aí quando você decide então ficar na empresa, ah, não quero fazer faculdade, não, quero crescer na empresa. Aí você tem outro problema. Porque é o bajulador que vai crescer, você não vai. Só se o comandante for bom. Agora, aonde é que tem comandante bom no Brasil? Aonde? Nem na presidência tem. Nem na tua cidade, no gabinete da tua cidade tem. Vai ter empresa? É difícil, cara. É difícil. Então sempre é um bajulador vagabundo que vai pro lugar, vai ter o lugar ao sol, você vai se fuder. Vou dar só uma pitadinha aqui, né? A mulher que defendeu o Lula, né? A advogada que defendeu o Lula, arqui-inimiga do tal do Bolsonaro, né? Diz a lenda, né? Que, né? Parece até que são amigos, né? Pelo que tá acontecendo, né? Me parece que ele teria ou indicou essa mulher ao Ministério da Justiça, uma coisa assim. Foi uma coisa assim, tá? Que eu vi rondando por aí. Se eu estou errado, me perdoem, tá? Mas eu vi essa notícia por aí. Só que ele já fez isso outras vezes, né? Ele já indicou ali para bons cargos pessoas de esquerda. Diz ele que tem que trazer essas pessoas de esquerda, não sei o quê, pro lado dele, tal, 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 tal. Aí eu fico perguntando, cara, quantas pessoas de direita queriam essa oportunidade de apoiar esse cara? Queriam estar ali nesse lugar, né? Mereciam aquele lugar, de fato. Que não bajularam, que não estão fazendo patifaria e não. Tirei esse povo pra lá. Não vou beneficiar aqueles que me apoiaram, que eles me colocaram no poder, não. Vou botar vagabundo aqui. Que a primeira oportunidade que tiver de me dar outra facada, vão dar. Então, este é o Brasil que você vive. E é assim. Se é assim lá em cima, é embaixo também, tá? O que que é? A política reflete o povo. O que o povão faz aqui, eles fazem lá em cima. Então, não adianta ficar reclamando também, não. Tá bom? Então, nas empresas, você vai ver muito vagabundo em excelentes cargos. Muito vagabundo, muito safado, muito sem vergonha, muito lixo em bons cargos. E você que trabalha, que faz hora extra, que tá ali é pau pra toda obra, que faz de tudo pra aquela empresa ser boa, de repente você é demitido. Ou você vai almejar um cargo e vão dar um cargo pra um vagabundo. E você vai ficar puto, você não pode nem cobrar. Se você for cobrar, aí pronto. Aí você é o próximo que vai pra rua. Pra você tirar uma folga num dia especial pra você fazer uma coisa, é uma luta. Pro bajulador é facinho. Então, o problema não é só arrumar um emprego. O problema é o pós-emprego. Esse é o problema. Você quer isso pra sua vida, amigo? Eu sei que nem todo mundo vai ser autônomo, tá? Eu sei que muita gente vai trabalhar, eu sei que muita gente trabalha em empresa e é excelente os trabalhos na empresa que ele trabalha. Porque, como eu falei, a gente não pode totalizar, né? Generalizar a gente até pode, mas totalizar não. Então tem empresa que é muito boa, tem empresa que valoriza o funcionário, tem empresa que tem um bom comandante, mas assim, a maioria não é. E nós somos uma minoria bem específica de pessoas. A gente tem a capacidade de fazer uma coisa autônoma, nós temos capacidade disso, sabe? De pegar um dinheiro, investir e tal, tal. Nós temos capacidade disso. Então, assim, para evitar que você possa passar eventualmente por uma situação destas, é recomendável que você utilize bem o seu tempo para que você não dependa de cair na mão de comandante vagabundo. Porque se você cair, meu camarada, olha, eu tenho alguma experiência com comandante vagabundo. Não vale. Não vale a pena. Tá bom? Desabafo feito. Tá bom? Estou resiliente, na boa. Aqui no escurão do quarto. Um calor desgramado, né? De vez em quando eu gosto de fazer um vídeo assim. Conversar um pouquinho de boa com você, sem ler relato mesmo, porque relato também, né? A gente recebe bastante relato. Tem hora que a gente tem que explanar um pouco do nosso dia a dia também. Pra ficar bom aí, pro pessoal ver que a gente também é ser humano, né? Então não é fácil, cara.
Não é fácil. Eu peço que vocês tenham paciência, vocês aí mais jovens, né? Você que tá na lida de buscar um emprego, cara. Eu entendo você, tá? Eu entendo você porque eu já procurei muito, eu sei como é que é. Porra, você vai fazer uma entrevista com a psicóloga, tu é o cara mais honesto possível, cara, e tu não é aprovado. Eu me lembro muito disso, tá? Tu não é aprovado. Eu me lembro de uma entrevista que eu fiz uma empresa gigantesca aqui na minha cidade. Gigantesca. Gigantesca. Eram 3 entrevistadoras. Eu era o cara mais capacitado pra vaga, porque eu conversei com os outros companheiros ali que estavam na entrevista, todos menores de idade, era pra estágio, tá, senhores? Em contabilidade. Estavam iniciando na faculdade, acho que era, eles eram em 4, é, 3, tava, os três amigos, inclusive, os três amigos, tá? Estudando na mesma sala, os moleques, numa faculdade, e eu estudava em outra. Eu tinha já 25, 24, 25, 25 anos. E eles 17, 18, 17, um 17, dois com 18. Não, todos com 18. Um acabaram de fazer 18 anos, foi exatamente isso, me lembro como se fosse ontem. Ai, ai, ai. E eu já no segundo, basicamente indo pro segundo ano de faculdade, contabilidade. E eles pediam, né, no requisito, acima de um ano de experiência, né, de faculdade, né. E a vaga ia sair dali. Eram 2 vagas e ia ficar ali entre os 4. Então eu fui já crente que era minha uma vaga. Porque eu falei, porra, só se tiver cara se formando na faculdade já. Mas quem tá se formando não vai pegar estágio. Era estágio. E aí eu me sentei pra conversar lá com as mulheres, das 3 entrevistadoras, né? Toda uma dinâmica, todo um negócio assim. Eu fui muito, né, assim. Eu mesmo fui bem realista e tal. Não fiquei nervoso, até porque tinha muita experiência com entrevista de emprego. E elas, eu tinha a impressão que elas queriam rir da minha cara. Eu não sei porquê, mas eu tinha essa impressão. Adivinha pra quem foi as vagas, senhores? E a minha renda, tá? A minha renda era zero, cara. Eu não tinha emprego, não, velho. Os moleques moravam todos no centro da cidade. Em apartamentos, num edifício aqui, que eu vou te contar um negócio, viu, velho? Menos de 3 pau um aluguel ali não era, não. Mas eu acho que não era nem questão de aluguel. Acho que o apartamento era dos caras mesmo, dos pais deles, né? Dos pais deles. E eu morava, mora até hoje no mesmo lugar, num bairrozinho quebrado e fodido. E eu precisava muito naquele estágio, rua. Posteriormente, que 3 meses depois, eu voltei naquela mesma empresa pra fazer uma entrevista sobre outro cargo, novamente. Pé na minha bunda, sem chance, sem lugar ao sol. Sem lugar ao sol. Essa é a situação. Esse, inclusive, foi o último emprego que eu procurei. Foi isso aí. Naquela época, né? Foi o último emprego que eu procurei. Aí eu decidi que eu não ia mais fazer isso. Fizemos um acordo aqui em casa e eu decidi ir pra medicina. Larguei aquela bosta pra lá. Mas eu entendo você que tá na merda aí e não tá conseguindo. Eu só posso dizer pra você ter paciência. E quando arrumar, não senta nessa parada aí, não, cara. Tenta fazer alguma coisa autônoma, tá? Aprenda. Mesmo que você não. Ah, não quero trabalhar. Eu quero só pro hobby. Só pra aprender a mexer com isso aqui. Porque esse hobby aí, cara, de repente vira o teu sustenta. Vira o teu sustento. Vira o teu ganha-pão. Passar na mão de vagabundo, comandante de vagabundo, é foda. Outro caso. Eu tô quase encerrando aqui, tá? Eu sei que vai dar 30 minutos de podcast aí, mas. Ah, é. Hoje vale. Outra entrevista que eu fui fazer também com o estagiário, numa empresa de cobrança. E eu peguei um encaminhamento, né? E o encaminhamento tava assim, supervisora tal. Era uma menina que era supervisora. E é engraçado que eu também tava no segundo ano de faculdade. Já tava no segundo ano de faculdade. E quando eu olhei assim, porque assim, tem a supervisora e tem a escolaridade da supervisora. Quando eu vi a escolaridade da supervisoria e a idade dela, eu quase caí do cavalo. Eu quase caí. Eu até mostrei pros meus pais aqui. Minha mãe tava até de folga num dia. Eu mostrei pra ela e falei assim, olha aqui esse negócio aqui. O nome da menina, 18 anos, ensino médio completo. E ela era supervisora daquela empresa. E eu, na faculdade, tal, ia trabalhar pra ela. Estagiário. E ela era contratada.
Tudo bem. Vai ver que é mérito, vai ver que a pessoa é autodidata, vai ver que a pessoa é acima da média, o caralho, tal, não sei o que, e fui pra lá fazer a porra da entrevista. Cheguei na entrevista, olhei pra menina e falei, não, mas autodidata o cacete, tu é indicada. Essa menina aí é peixe de alguém. A mãe, o pai, o irmão, alguma coisa, ela é de alguém que manda essa empresa aqui. Quando eu vi ela, como é que ela... Ela parecia uma adolescente no meio dos funcionários. Sabe? Eu fiquei sentado esperando ela me atender. Eu vi ela entre os funcionários, ela parecia uma adolescente. Postura zero de comandante. Postura zero de supervisora. Aí ela me chama pra fazer uma entrevista na sala dela. Uma cara de moleca, cara. Sabe? Uma cara de moleca, assim, uma... Falando comigo e rindo. Ela falava um negócio e ria, falava outro negócio e ria. Sabe? Uma entrevista, um negócio sério, uma parada que você precisava saber quem que é o outro cara que você provavelmente vai contratar. E eu não fui contratado, óbvio. É óbvio. Mas, e ela falava comigo, tinha sabe esses copinhos de plástico? Ela comendo amendoim. Ela falava e comia amendoim, sabe? E aí tinha hora que ela comia amendoim, ela não descascava o amendoim, as cascas saíam pela boca dela. Eu juro pra vocês. Eu já era, né? Já tinha saído do exército há um tempo, mas me deu uma vontade de dar um esporro naquela mulher. Aquela garota. Me deu uma vontade. Porque sabe? Meio que me incorporou um espírito de sargento naquela época ali. Ah, passou uma moto aí, peraí, vamos ver. Enfim. Meio que tava me incorporando um espírito de sargento. Eu sempre fui recruta, né? Depois soldado e tal. Mas meio que me incorporou um negócio de sargento que me deu vontade de dar um esporro. Se fosse no exército, um recruta tá falando com alguém assim e o cara começa a cuspir alimento no outro, o sargento pega o cara pelo colarinho assim, balança ele com a alma do cara, sai naquele balango, sabe? Me deu vontade de dar um esporro naquela menina, mas você é uma merda, como é que você fala uma porra dessa, cuspir na minha frente? Me deu vontade, cara, porque era um absurdo aquilo, já começou quando eu peguei o encaminhamento, cara. Cara, isso é um tapa na cara do brasileiro. Você tem estudo, você toma no teu rabo. Pra peixe bajulador ficar na tua frente. Cara, tem que ter muito saco. Tu tem que ter uma dose muito grande de suicídio na tua cabeça pra tu passar por isso aí, tá ligado? E não pirar. Mas, cara, não desiste. E, se possível, seja independente. Seja independente. Se você tiver pessoas que te apoiam, que vão te apoiar, que vão te dar uma base, que vão te dar sustentação, cara, agradeça. Seja grato a essa ajuda. E depois devolva. Não só em financeiro, como em amor também, essas pessoas que ajudaram você, como eu vou fazer com os meus pais, as pessoas que estiveram do meu lado. Se você não tiver essas pessoas, batalhe por si mesmo e conquiste. Mas não dependa de vagabundo, velho. Não dependa de vagabundo. Senhores, peço que me perdoem aí pelo tamanho do conteúdo. Eu peço que tenham... Relevem aí, tá? A maneira com que eu falei aqui, talvez, né? Tenha passado um pouco do limite, alguma coisa, sei lá. Acho que não, mas, né? Pode ser que... Enfim. É um desabafo aí que eu faço pra vocês, que eu sou humano como vocês. Eu ando na rua como vocês, eu respiro como vocês. E eu vou continuar sendo como vocês. Sujeito autêntico, sujeito que defende, de fato, a autenticidade do homem, a identidade própria. E que não aceita ser humilhado por filha da puta. Não aceito. Não aceito essa porra, não. Essa porra era com o eu fraco. O fraco já morreu. Já tem ali um túmulo que nem lápide tem mais. Não aceito mais essa porra, não. Um grande abraço a todos. Obrigado por me ouvirem. E é isso aí. Precisão, tamo aqui. Valeu, um grande abraço. Até mais. Fui.